já chamá-los para entregar o diploma. Para a próxima. Logo fiquei
queriam saber qual dia seria perdido. Era muito bom ver o entusiasmo que esse amigo era recebido de volta, sempre com um forte abraço. E claro, fui muito paparicada. Se uma criança viesse me abraçar, inserida os outros nomes estavam pendurados em mim. Adorei cada momento que passamos juntos e a cada dia tenho mais certeza que escolhi a profissão certa, pois o mais importante na vida de um profissional é poder fazer o que ama. E com crianças tão adoráveis fica ainda mais fácil. Gostaria de agradecer aos pais por toda a confiança depositada em mim e por ter acompanhado cada etapa e ajudado em todos os momentos. E para os nossos queridos formandos, neste dia gostaria de desejar muitas felicidades. Espero que possam continuar sonhando e buscando realizar seus sonhos. E que tenham cada vez mais momentos inesquecíveis e deliciosos. E que possam conversar, conservar essa amizade tão bonita e sincera que vocês têm um pelo outro. Vocês são incríveis e sentirei muitas saudades. Parabéns! Remind you. Find out.